Uma cidade que eu não conheço, aqui na Suíça, como é que eu encontro um caixa eletrônico? Eu venho aqui no Google Maps, venho em mais, aí aqui embaixo, em serviços, eu vou em caixas eletrônicos. Então, ó, ele já me mostra qual é a região onde eu tô e mostra os caixas eletrônicos que tem próximos a mim. Travelex Confidence, cartão pré-pago, onde eu coloco até 6 moedas e posso sacar a moeda local em qualquer destino que eu frequentar. Arrasamos, né? Travelex Confidence, você vai dar a volta ao mundo com ele.